Eu acho o seguinte, o time era muito ruim, as administrações, a administração estava muito ruim em 2020 e 2021. Sim, concordo, mas mesmo com toda essa sacanagem que aconteceu com o Cruzeiro, se tivesse torcido, eu acho que o Cruzeiro tinha, teria um desempenho melhor. Isso ficou para mim retratado, por exemplo, no jogo contra o Brusque ano passado, que o Cruzeiro lotou o estádio e conseguiu vencer pela força da torcida, porque o time era terrível, mas um adversário igual o Brusque, que tem um estádio que cabe 10, 12 mil pessoas, 15 mil, sei lá, chega no Mineirão, encontra 60 mil pessoas, isso impacta, isso sente, o cara sente. Então, se tivesse torcido, o Cruzeiro tinha feito um futebol melhor. Não vou dizer que para subir, mas isso faz muita diferença, faz né? assim, principalmente assim, na Série B. Pois. Faz sim. Torcidas igual o Atlético Cruzeiro, que lotam o campo, tomara que o América um dia chegue nisso também... É, elas influenciam. Sim. Influenciam. O, e aí, mas você está falando aí, o Cruzeiro esse Sim. ano teve uma postura de time grande. Sim. Postura. Ele está chegando e está chegando para ganhar. Igual uhum. o time grande tem que ser. Não dá com os times grandes caíram, né, Toledinho? E, e a rigor, vamos né? tá. falar sério, né? independentemente de SAF. O cara falou assim: ah, quem está no comando do clube, né? no, da parte do futebol, o Ronaldo, fenômeno. O cara que dispensa é. apresentações. Né? Com outros dirigentes, com o um conselho do jeito que estava, não tinha moral para absolutamente nada, né? Nada. O Cruzeiro no campo era reflexo da, da estrutura política que ele tinha e que só prejudicava, e prejudicou tanto a ponto de cair da forma como caiu. E nós vamos falar um pouquinho mais não, do Cruzeiro, vamos vou... lá. Sim. Deixa eu só passar é, aqui. É porque você... a lista Mas do Cruzeiro... América é maior, né, Fábio? É. Mas é difícil também chegar no vestiário ser com três, quatro meses de salário atrasado. É, Terrível, é claro. Se um comprar, salário que já é não é exato. alto da segunda é. divisão.